É, tivemos um probleminha aqui com o áudio. Já retornamos e a equipe de Curumbiara já está vencendo a equipe do Velha Guarda por 1 a 0. Gol ali do camisa número 9. Mesaque. Trabalha por ali o Eltinho com camisa de número 17 da equipe ali de Curumbiara. Tenta o passe lá no pivô, o pivô domina, gira, corta por ali o Orea. Tá marcando a falta ali. A árbitra. Orea sentiu por ali. Porém, já vai realizar a cobrança de falta ali, Orea. Bola aqui no pivô. Senils consegue o giro. Batido o gol! É o empate da equipe do Velha Guarda. Senils é o nome dele. É, Paulo Ricardo, apenas quase, vamos chegando aqui a 3 minutos de jogo, já tá 1 a 1 o jogo. Começou bem pegado o jogo já, hein? É, começou bem movimentado ali. A equipe do. Trabalha ali a equipe de Corumbiara, cobra a falta, finaliza ali sem dificuldade ali pro goleirão Zequinha. Zequinha vai fazer a reposição ali atrás. Trabalha a bola ali com o Orea. Orea faz domínio. Bola lá na frente no pivô. Que é o Senilson. Senilson tenta o passe pra ninguém. É, reposição ali pro goleiro Altinho. Rapaz, o Altinho tá no gol. Não catou o último jogo, tava expulso. A equipe de Corumbiara já classificada para a próxima fase. Está disputando aqui colocações. Trabalha por aqui a equipe de Corumbiara. Bom drible ali, pra cima do Orea, batida! É, passou perto ali, tirando faísca da trave ali, hein, Paulo? O jogo tá bem pegado, hein? Curumbiara tá vindo pra cima. E o Velha Guarda também não tá resistindo, não, hein? O jogo tá bem movimentado, Paulo. Orea, conseguiu o drible. Aldeir faz o domínio por ali. Recomeça o jogo mais atrás. Como é o Tinho? É o Tinho, afasta ali de qualquer maneira. Cria a bola no pé ali o Mesaque. Vai cobrar o Helder ali. Tenta a bola no Senils. Senils não chegou. Trabalha aqui Aldeir. Recomeça o jogo mais atrás. A equipe de Curumbiara. Boa bola aqui no Mesaque. Faz o corte ali o Orea. É, e vem pra cima a equipe de Curumbiara. O jogo tá movimentado, hein? A equipe do Velha Guarda hoje com dois desfalques. É o Sim e André CR107. Trabalha por ali o Vovô. Porém, mesmo assim, é uma equipe muito qualificada. Verdade. Trabalha aqui o Vovô com a camisa número 8. Bom passe com o Senils. Senils conseguiu girar, é perigo. Corta por ali o número 4, Casemiro. Trabalha o Helder um pouco. Trabalhava ali o Helder, toca aqui com o Casemiro. Casemiro, bom passe aqui no Aldeir. Lindo drible ali pra cima do Vovô. Boa bola aqui no Mesaque. Consegue o drible. Senilson, tenta o corte por aqui. Bola sobra com o Aldeir. Aldeir, bola no Casemiro, de frente pro gol, consegue o drible no Orea. Porém, o Senil faz corte do outro lado. Vovô, no X1. Pra cima aqui do Mesaque. Helder, recomeça o jogo com o Orea. Orea, lá na ala direita com o Helder. Helder, bom passe no Senil, conseguiu o drible, batida. Corta por ali o goleiro Eltinho. E a bola não sai, jogo que segue.
Trabalha aqui o Casemiro. Casemiro, boa bola na ala. Defende ali o goleirão Zequinha. Zequinha tenta a bola pra cima ali com Oreia. Quase que a bola veio aqui na cabine de transmissão, hein? Eu não consegui identificar ainda aquele jogador ali da equipe de Curumbiara. Lá do canto, lá, ó. É o Mauro, camisa 10, Mauro. Trabalha ali Aldeir, com o Mezac. Boa tabela ali. Na batida, cortou por ali o Senilson. O goleiro Zequinha dá uma bronca ali na sua defesa. Casemiro, a batida pra fora. É, o Casemiro deu o passo lá no Aldeir. Aldeir finalizou sozinho pra fora. Chance assim não pode se perder, hein? É, ainda mais quando a equipe tão qualificada como é a equipe do Velha Guarda. E quem tá de técnica ali é o Cido. Grande Cido, lá da equipe de Curumbiara. Lá de Curumbiara, da cidade de Curumbiara. É, e o Aldeir tomou cartão. É, o Arthur Ney dá uma bronca ali no Aldeir. E não deixou barato não, hein? Além da bronca, deu também o cartão. Vai chutar essa bola, gol. O goleiro Altinho, batido e o gol! Gol! Laço! É o tio, é o nome dele! Fez o gol, mandou um coração ali pra esposa. Paulo Ricardo, que golaço, hein? Que golaço, hein, ele? Gol ali de muito longe. Foi falha ali do goleiro Zequinha? Sim, com certeza. Um gol assim pode se tomar. É, esse gol lá, praticamente de uma área na outra, não pode tomar esse gol, hein? Bola aqui no Helder. Helder tenta o toque lá na ala com o Senilson. Mauro acaba fazendo o corte. Tentava por ali o Mezac. Oreia. Bola aqui no Vovô. Vovô. Péssimo passe do Vovô ali no Senilson, hein? Eltinho, reposição de bola. Corta por ali o Oreia. Rapaz. Ô, Filipão, conserta pra gente aí o placar do jogo. Tá 2-1 pra outra equipe. É 2-1 pra Curumbiara. Trabalha aqui a equipe de Curumbiara. Bola aqui no Aldeir. Aldeir, bom passe no pivô. No Mezac, Aldeir é a batida. Zequinha é o nome dele. E agora vem a equipe do Velha Guarda no contra-ataque. Bola ali no Senilson. Faz o corte por ali o Mauro. Mauro, bola aqui no Oreia. Oreia, batida. Fica aqui em cima do Casemiro. Vovô, bola aqui no Oreia. Oreia, batida. De novo em cima ali do Casemiro. Vai recomeçar o jogo lá atrás com o goleiro Zequinha. Zequinha trabalha aqui com o Vovô. Vovô um pouco mais atrás aqui com o Oreia. Oreia, bola no pivô. Corta por ali o... E o goleiro saiu. É, e segundo a arbitragem ele não foi nada. E na sequência do lance o Eltinho fez uma defesaça por ali, hein? Aldeir. São dois ali contra três. Aldeir, recomeça o jogo aqui atrás com o Mauro. Mauro, cortou pra dentro. No Mezac. Escapou ali do Mezac, hein? Bola de novo no Mezac, pra cima do Oreia. Faz o corte por ali o Helder. Helder. É o cabeça mandando aqui. Vai dar muito meme esse gol que o Zequinha tomou. Será, cabeça? Zequinha que é um grande goleiro aí. Pegador de pênalti, segundo ele. Equipe de Curumbiara tá bem fechada ali, marcando na meia quadra, né?
É, a equipe do Velha Guarda tá um pouco mais nervoso no jogo, hein? Aí, ó, tá errando muito passe fácil. O Senilson ali já parece estar cansado, o Helder também, Maura batida. Lateral, e vai entrar o Marção no jogo, hein? Agora vai dar um pouco mais de qualidade aí pra saída de bola aí da equipe do Velha Guarda. Oreia, trabalha ali com o Marção. Marção pro Oreia. Oreia ainda conseguiu recuperar, trabalha lá na ala com o Marção. Marção faz o toque aqui com o Oreia. Oreia pro Vovô. Vira o Vovô lá do outro lado com o Marção. Recomeça aqui com o Oreia de novo. Tenta a bola no pivô. Porém a bola não passa. E vamos ver quem vai entrar ali pra sair do Senilson. Entrou o Fael, vulgo Nego Ney. Grande jogador Fael, né? É, o Fael tem que tomar cuidado. Se tomar cartão nesse jogo aí, fica fora da semifinal, hein? Marção, trabalha ali com o Fael. Fael, acaba errando o passe. A bola sobra ali com o goleiro Zequinha, que já parte pro ataque. Rapaz, o Zequinha tá com qualidade ali na saída de bola, hein? Bola no Vovô. O Vovô não conseguiu o passe ali. Vai recomeçar o jogo a equipe de Curumbiara. Trabalha por aqui o Mauro com o Aldeir. Aldeir vai recomeçar o jogo aqui com o Mauro. Tentava ali o Mesac. Fael fez o corte. A pergunta é: será que o Jardel vai entrar no jogo ou não? Com certeza ele vai entrar, né? Ô, Felipão, faz a enquete aí pra gente. Será que o Jardel vai entrar em jogo, sim ou não? Trabalha aqui o Marção, boa bola no Fael. A batida, corta por ali o número 14, que acabou de entrar, o Robson. Fael, tenta o drible ali pra cima do Casemiro. Bola adiantada. Pescocinho ali, não quis saber de brincadeira. E acabou afastando por ali. Vovô, bola aqui no Oreia. Oreia, batida. Rapaz, e o... o Eltim, rapaz, mandou o Oreia chutar mais baixo, hein? Mandou o Oreia chutar a bola no gol. Grande Altinho. Trabalha aqui o Marção. Recomeça com o Oreia. Trabalha com o Fel lá na ala do outro lado. Bola de novo aqui com o Marção. Marção protege. Pisa na bola o Marção. Aldeiro na marcação. Corta por ali o Oreia. A equipe do Velha Guarda bem nervosa nesse momento do jogo. Apesar do jogo ainda estar no primeiro tempo. A equipe do Velha Guarda que está tendo dificuldade, né? Contra a equipe de Parecis. A equipe de Parecis abriu 2-0. E a equipe do Velha Guarda buscou no final do jogo a virada. Verdade, hein? Foi um jogão, hein? É. E tá parecido com esse jogo aí. A equipe de Parecis bem fechadinha. E a equipe do Velha Guarda não conseguindo atacar, como tá acontecendo agora. Gira de um lado pro outro, mas não acha espaço ali pra finalização no gol. E entrou o Ney por aqui. Ney trabalha ali com o Marção. Marção vira o jogo lá do outro lado com o Ney. Ney trabalha a bola. Tenta a bola aqui no Fael, que não consegue o domínio. E vai recomeçar a equipe de Curumbiara aqui com o Luciano. Luciano lá do outro lado com o Casemiro. Aldeir faz domínio. Boa bola aqui no pivô. A batida e o gol! Gol! É da equipe de Curumbiara. Paulo Ricardo, foi falha ou foi frango do Zequinha nesse gol aí? Foi um belo frango do Zequinha aí, hein? Gol que não pode se tomar numa partida dessa daí. É. Apesar da equipe do Velha Guarda já ter garantido a primeira posição já para a próxima fase, tem que tentar ganhar o jogo, né? Esse gol que o Zequinha tomou aí não pode tomar, hein? Verdade.
É, cabeça, falou do homem aí. Esse gol do Zequinha vai virar meme, hein? É como o cabeça diz no último comentário aí. Trabalha aqui a equipe de Curumbiara. Desse jeito aí fica difícil pro Jardel entrar no jogo, hein, Paulo? Verdade. A batida! Quase o quarto gol ali da equipe de Curumbiara. Vem o Senilson pro jogo aí. Entrou o Senilson? É, vai entrar o Senilson. Vai entrar no lugar do vovô. Não, o vovô já saiu, né? É, trabalha aqui o Oreia. A bola bateu na mão aqui do número 14, Robson. E vai ter a oportunidade aí de tentar diminuir aí a equipe do Velha Guarda. É, o cabeça mandando aqui que o Zequinha tá dando suporte pro Evandro. Marção tenta a batida por ali. A bola sobra aqui mais atrás com o goleiro Zequinha. Zequinha vira o jogo aqui do outro lado com o Marção. Marção com o Fael. Fael não conseguiu o domínio. E a bola acabou saindo por ali. E a árbitra marcou reversão ali. É bola da equipe do Velha Guarda. Fael, boa bola aqui no Senilson. Escanteio aqui para a equipe do Velha Guarda. Fael, vai jogar na área. A bola não passa. Trabalha ali a equipe de Curumbiara. Já roubou por ali o Fael. Marção, bate pro gol. Travado. Consegue recuperar ali o número 14, Robson. Rapaz, e a árbitra tá marcando. Rapaz, eu confesso que eu não entendia o cartão aí da arbitragem não, hein? Poderia ter levado na conversa. Esse cartão aí pode ser prejudicial pro jogador Marção. E marca a reversão ali o árbitro Ney. Jogo um pouco mais frio nesse momento. Trabalha aqui o Ney. Trabalha com o Marção. Marção, bola no Senilson. E a árbitra tá marcando ali lateral para a equipe do Velha Guarda. Paulo Ricardo, tá um pouco confuso a arbitragem nesse momento do jogo? Tá um pouco confusa a arbitragem no jogo? Tá. Pra mim, eu tinha entendido que era falta ali. É, eu também confesso que... Defesaço ali do goleiro Eltinho. E comemora muito ali o Eltinho, hein? Defesaço, hein? Rapaz, eu não sabia qual Eltinho que tava no gol, não. A gente tem um grupo dos treinadores lá, né? Que é eu, ele, o Nil, o Pitica... Professor Fi lá de Cacoal, e ele sempre fala lá que era goleiro. Eu acho que ele tá treinando escondido, hein? Agora eu não sabia que ele catava tão bem como ele tá catando aí, não. Verdade. É igual o Jardel. O Jardel fala que era goleiro, que não sei o quê. Mas ninguém nunca viu o Jardel catar. Eu vi o Jardel catar uma vez. É isso aí. Vamos fazer um rápido intervalo aqui, tomar uma água. Já voltamos aí para o segundo tempo. E rola a bola aqui pro segundo tempo. Já pintou ali a primeira falta ali da equipe de Curumbiara. A equipe do...
A equipe do Velha Guarda agora, Paulo Ricardo, vai vir pra cima, tentando a virada aqui do jogo. E o segundo tempo aí promete, hein? É. Não entendi muito bem a falta ali, o que que foi. É, estamos com a... Vem orelha ali pra falta. Bola ali no Marção. Marção não consegue o domínio. E acaba errando o passe por ali. Estamos com a presença ilustre aqui do Diegão da PB Sports. E também do grande narrador Fabinho. Pra mim, o melhor narrador aí do estado de Rondônia. Acompanhou, Paulo Ricardo, a TopNet? TopNet? Da onde que é? É a que transmitiu a Copa... É a que transmite Copa... lá em Pimenta. Copa Rondônia? Transmitiu a final da Copa Rondônia. Ah, sim. Transmitiu aquele campeonato que a equipe de Upinguá participou. Sim, acompanha. Trabalha por aqui a equipe de Curumbiara. Bom drible, Fael. Faz corte por ali o número 10, Mauro. Tenta o drible ali o número 14. Senil, senta por ali uma caneta. Rouba a bola ali a equipe de Curumbiara. Vinha pro contra-ataque, Fael. Agora é 3 contra 1. A bola no Senil, só batida! É o Tio, é o nome dele. E ele vibra ali, hein, depois da defesaça. É, o Eltinho é o grande protagonista do jogo aí até o momento, hein? Sim, fazendo várias defesaças aí até o momento. É, trabalha aqui o Senilson. Corta por ali mais uma vez, Eltinho. A bola sobra aqui com o Marção. Marção tenta o giro ali pra cima do número 14. Número 14 que é o Robson. A bola sobra aqui com o Mauro. Tenta a bola no Robson. Paulo Ricardo, tá faltando o que aí pra equipe da Velha Guarda? A batida! É, passou perto aí a finalização aí do Fael, hein? Um belo chute aí do Fael. O que que tá faltando aí pra equipe do Velha Guarda? Tentar diminuir o placar do Vogue aí. Eu acho que eles têm que mais trabalhar a bola, né? E arriscar mais no gol. Eles não estão arriscando ali. É isso aí. Fael. Recomeça o jogo aqui mais atrás com o Marção. Marção aqui no meio com o Oreia. Oreia vai conduzindo a bola pra frente. Boa bola no Fael. Fael tenta o giro ali. Bola no Marção. Corta por ali o Robson. É, e vem pra cima ali a equipe do Velha Guarda. A equipe do Velha Guarda. Marção vai recomeçar o jogo aqui mais atrás com o Fael. Fael, tenta a bola no pivô. Senil de calcanhar de primeira! Salvou a finalização do Fael ali. O Mauro, orelha batida! Eltinho é o nome dele. Rapaz, o Eltinho aí tá... Tá salvando aí a equipe de Curumbiara, hein? Eltinho tá muito bem na partida aí até o momento. Fazendo cada defesaça aí. Fazendo aí uma grande partida o Eltinho, hein? Uma surpresa aí. O Eltinho até o momento. Oreia, vira o jogo lá do outro lado com o Fael. Fael vai conduzindo ali pra poder ganhar espaço. Recomeça o jogo mais atrás aqui com o Marção. Marção, trabalha na ala esquerda com o Fael. Fael pede aproximação. Boa bola no Senilson. Senilson consegue o domínio. Fael tenta o drible. Corta por ali o Robson. A bola sobe com o Fael. Vai pintar o gol! É o Tio! É o nome dele! É um milagre atrás do outro, Paulo Ricardo. Tá muito bem no jogo, é o Tio, hein? Muito bem mesmo. É, já trabalha aqui o Marção, um pouco mais atrás. Conseguiu o drible, ali pra cima do Aldeir. Marção. Mandar um abraço pro nosso amigo Juninho, que tá acompanhando a gente lá da Top Guys. Grande Juninho. Mandar um abraço também pro... Só um pouquinho que vem o Fael. Boa bola no Oreia, vai me dar o gol, vai me dar o gol! Inacreditável o gol que perde aqui o Fael. Praticamente um gol feito ali, sem um goleiro. Acabou virando demais o pé e perdeu o gol. Chance assim, pode se perder ainda, mas é, perdendo. É, agora vem a equipe de Curumbiara. Um contra uma batida! Wallace é o nome dele. Grande defesaça aí do goleiro Wallace. É, o jogo tá bom, hein? O jogo é lá e cá. A árbitra tá marcando ali. Escanteio ali pra equipe de Curumbiara. Lembrando vocês que amanhã tem... Copa Preço Leve, semifinal da Copa Preço Leve, com transmissão da Arena TV.
Tivemos um probleminha aqui na imagem. Nosso amigo Felipão já vai resolver aí. Já voltou aí. Rafael, bola lá do outro lado, com a orelha batida! Mais um gol sem goleiro que perde a equipe do Velha Guarda. É um caminhão de gol perdido ali por parte da equipe do Velha Guarda, hein? Já trabalha aqui a equipe colombiana. Boa bola no Mauro. Vai pintar o quarto. Wallace é o nome dele. E agora vem no contragolpe. Fael. A batida pra fora. O jogo não para por aqui, meu amigo Paulo Ricardo. A equipe do Velha Guarda tá desperdiçando muito a chance que estão tendo. E parece que não estão gostando do jogo não, hein? É, estão precisando treinar um pouco mais a finalização. E agora quem pecou na finalização foi o número 4, Casemiro. Cabeça perguntando aqui, quantos ficou Corumbiara e Real Goiano? Ficou 3-3. Bola aqui no Aldeir. Aldeir, pedala ali pra cima do Marção. Fael, faz o corte. É, o Felipão colocou aqui, o Jardel faz gol? Sim, 47%. Não, 53. Porém, se ele não entrar, aí que ele não vai fazer gol mesmo, né? É, aí não tem como. A bola sobra aqui com o Wallace. O Wallace trabalha lá com o Fael. E vai entrar o Túlio Maravilha, hein? Famoso Túlio. Marção tenta o passe no orelha pra ninguém. E fica na bronca ali o... O véi. Pede tempo ali agora a equipe de Corumbiara. Pra poder dar uma descansada, tomar aquela água. Conversar ali pra poder ajustar a defesa. Manda um abraço pro nosso querido Romero, lá do espetinho do seu Chico, o melhor espetinho da cidade. Também lá pra Soma Vila. É, vai chegando esse horário aí, né, Paulo Ricardo? 8 horas. Vai batendo aquela fome. E qualidade é lá no Soma Vila. Entrega rápida. Esses dias a gente pediu 5 pizzas lá, foi questão de meia hora já. Entregaram lá na casa do nosso amigo Zé Pedro. Lá na casa do Wallace. O Wallace que tá catando aí no gol da equipe do Velha Guarda. Estamos com um probleminha na imagem aqui, porém já estamos procurando resolver. Aldeir, bola aqui com Casemiro. Consegue o drible pra cima do Túlio. Rapaz, e notícia de primeira mão aqui do nosso amigo Negueb, hein? A equipe do Maestro veio reforçada aí pro próximo jogo. Tuquinha. Falar que nem nosso amigo Hudson. O homem tá na casa, hein? Nosso amigo Jean também. Ah, e o nosso amigo Patrick, conhecido como... Patrick já jogou pela equipe do Deportivo já. É, vai ser um grande jogo aí entre Maestro e Bela Vista. E sabe quem vai narrar esse jogo aí, Paulo Ricardo? Quem? Nosso amigo Fabinho. Fabinho da TopNet. Lá de Pimenta Bueno, da TopNet. E com comentários do... Acredito que é o Diegão que vai comentar, né, Negueba? Do Diego, lá da PB Sport. Diego que sabe tudo sobre o futebol e sobre o futsal aqui do estado todo de Rondônia. Não é só lá de Pimenta, é do estado todo. O Gibson tá mandando aqui. Maestro vai ganhar. Patrick, que é conhecido como Varão. É o apelido dele. Que a galera chama ele lá em Vilhena. Fael, faz o corte. Tenta uma caneta ali pra cima do Mauro. O jogo tá apertado ali pra equipe do Velha Guarda. A equipe de Corumbiara começa um pouquinho mais pro jogo.
Aldeir. Boa bola. Vai brindar o quarto. Gol! Da equipe de Curumbiara. Casemiro é o nome dele. E é o quarto gol da equipe de Curumbiara. Paulo. Golaço, hein? Trabalhou a bola ali na ala. E concluiu com um gol. É isso aí. E o João Paulo tá mandando aqui. Eltinho sempre foi um bom goleiro aqui em Curumbiara. Só estava dando uma pausa. Mandar um abraço aqui pro Paulinho Félix, lá de Curumbiara. E o Cabeça mandou aqui. Se eles realmente veem, o Tuco, o Patrick mesmo, melhora 60% o time. E que chapéu ali do Marção, hein? Aí o Cabeça também cumprimentou aqui. Patrick é da igreja. Só não sei se ele é pastor. Por isso o apelido dele é Varão. É isso aí, Cabeça. Obrigado aí pela informação aí. Fael, tendo passe lá no pivô. É, rapaz, se o jogo já ia ser bom. Como diz nosso amigo Negueba, vem mais três jogadores aí. O jogo agora vai ser excelente. E essa aqui do Maestro, que se eu não me engano, tinha mais dois jogadores de fora, né, Negueba? Lá de Vilhena também. E vem aqui a equipe de Curumbiara, batida! Wallace é o nome dele. Fael. Faz o passe aqui do outro lado com o Marção. Marção, tenta a batida. Corta por ali o Casemiro. Bola lá do outro lado com o Fael. E o Marção já pediu substituição, hein? Túlio, pisa na bola. Boa bola aqui com o Marção. Marção, vira o jogo do outro lado com o Fael. Fael recomeça o jogo um pouco mais atrás aqui com o Oreia, que já dá a bola lá na ala com o Marção. Marção pisa, vira o jogo lá do outro lado com o Fael. Marção pede substituição ali, não vem ninguém. É, opa! Escorregou ali o Orei, hein? O Orei foi cobrar o escanteio rapidinho ali. Acredito eu que deve estar molhado ali. Acabou escorregando. E aí o Cabeça mandando aqui. O Santo tá de brincadeira. Tem que pôr o Jardel. É isso aí, Cabeça. A equipe já tem o primeiro lugar garantido. Poderia colocar o Jardel aí pra poder jogar, né? Ó, informação quentinha aqui, hein? Se a equipe de Curumbiara tomar mais um gol, fizer mais um gol, pega a equipe do Real Goiano. Ah, qualquer um pega o Real Goiano. E aí joga Curumbiara contra Marfrig. E a rapaziada aqui não tá perdoando a arbitragem no chat aí não, hein? É escanteio aqui pra equipe do Velha Guarda. Vovô. Recomeça o jogo mais atrás aqui com o Wallace. Wallace, vira o jogo. Com o Fael. Fael, pra Oreia. Oreia. Tenta o passe no Túlio. Mesaque ia conseguindo o drible por ali. Vovô. Fael, trava por ali o Mesaque. Bola no Oreia, batida. Só acompanha por ali o goleirão Eltinho. Ó, o Douglas Frontino mandou aqui. Jamerson aqui, Eric. Patrick Canhoto, abraço também pro meu sobrinho Tuquinha. Estamos aqui em Jiparaná assistindo. Abraço, Eric. Um abraço aí pra você, meu amigo Douglas. Douglas Frontino. É isso aí. Acho que esse Douglas aí é o Jamerson. Confirma aí pra mim. É o Jamerson que tá falando aí? Vovô.
Tenta ali a caneta. A bola vinha sobrando ali com o Mesac. Vovô, a batida! É o tio, é o nome dele! E caiu e já levantou por ali, hein? Vovô, de novo, bateu. Rapaz, que partida de gala vem fazendo aí o Eltinho, hein, Paulo? Que defesaça, hein? Grande destaque do jogo até o momento aí. O goleirão Eltinho. A bola sobra aqui com o Vovô. Tenta cavada ali pro Túlio. Túlio pisa na bola, recomeça o jogo aqui com Oreia. Oreia dá a bola na ala. A batida travada por ali o Oreia. E é reposição de bola ali pro goleirão Eltinho. Bola aqui com o Mesac. Tentava ali o Mesac. Recupera aqui o Oreia. Oreia tenta a bola no pivô. Túlio não consegue fazer o domínio. E aí é reposição. Rapaz, e o homem vai entrar. O homem vai entrar no jogo, Paulo Ricardo. Já tá ali na beira da quadra. Eia. O homem mais esperado pra esse jogo. É, o pessoal tava mais esperando aí o... É, cabeça, o homem vai entrar no jogo, hein? Falta ali pra equipe de Curumbiara, faltando ali 3 minutos pra poder acabar o jogo. A batida, corta ali o Oreia e na sequência a falta ali em cima do Vovô. Trabalha ali o Túlio, Túlio pisa na bola, vai recomeçar o jogo. Recomeça lá com o Oreia. Oreia domina, tenta a bola no Túlio de cabeça. Salva ali o goleirão. O goleirão é o Tinho, Túlio vira o jogo. Do outro lado, Tom Fael, a batida. Corta por ali o número 13, Luciano. E quem vai sair ali é o Túlio, hein? Porém, o técnico tá chamando ali e ele não sai. E o homem entrou no jogo, hein? Agora é só dar bola no pivô e passar pra receber. Trabalha ali. Bola no Jardel. Já furou ali. O goleiro Eltinho já corneta ali o Jardel. É, e o Jardel faz o corte ali. E a torcida vai ao delírio ali com a entrada do Jardel, hein? Bola aqui no Aldeir. Aldeir vira o jogo com o Alisson, a batida! E o gol! Gol! Da equipe de Curumbiara. É o quinto gol, Paulo Ricardo, da equipe de Curumbiara. Caminhão de gol, hein? É, o goleiro Eltinho. Ah não, a arbitragem ali tá esperando a bola, né? Jardel faz o passe ali. Já corre lá na marca do pênalti. Jardel que é um pivô, tem a boa proteção ali. Fael vira o jogo lá do outro lado com o Oreia. Oreia recomeça ali com o Vovô. Bola aqui no Jardel. Pisa na bola, recomeça o jogo. Vovô, bola no Jardel. Jardel... quase que consegue ali a tabela ali com o Vovô. E agora o Fael tá... se essa bola sobra ali pro Jardel, hein? Ia pintar o gol do homem, hein, Paulo Ricardo? Isso é uma grande Fael, linda caneta. Pro Jardel, a batida! É o tio, é o nome dele. Jardel, a batida! É, quase pinta o gol ali do Jardel, hein? E a torcida vai à loucura com o homem em quadra aí, hein? Wallace, tenta a bola lá no pivô com o Jardel. O árbitro Ney ali tá marcando falta ali do Jardel.
Paulo Ricardo, e o Jardel mais erga o short aí do que esse movimento em quadra, hein? Verdade, hein? Só mexendo no short e nada. Acho que o short acabou ficando um pouco grande ali pra ele, hein? Bola aqui, a bola sobra aqui com o Fael. Fael, bola no vovô, a batida, é o Tinho Jardel! Salva por ali, Eltinho. Rapaz, o Eltinho já evitou dois gols ali do Jardel, hein? Verdade. Bola no Jardel. Jardel faz o domínio. Samba ali pra cima do número 9, Mesac, que consegue o corte. Vovô, bola no Fael. Aqui no vovô. Sabe o que eu queria, Paulo Ricardo? Eu queria um pênalti ali. Só pro homem lá e bater e fazer o gol. Aí você vê esse ginásio tremer, hein? Rapaz. Jardel, faz o pivô. Tenta um passe de letra ali pro Fael. Se é um pouco mais fraco, o Jardel ia sair ali na cara do gol, hein? Oreia, recupera a bola. Batida! Eltinho é o nome dele. Rapaz, aquele canto ali tá perigoso, hein? Toda hora escorrega um ali, escorrega outro. Verdade, hein? Trabalha aqui o vovô. Recomeça aqui com o Oreia. Acaba errando o passe ali, porém o Fael consegue recuperar. Oreia, bola no Fael. Fecha o meio ali, bola no Jardel. Que não consegue ali o domínio. Vovô. E acaba o jogo. Final de jogo por aqui. Curumbiara 5, Velha Guarda 1. Curumbiara acabou passando em terceiro, né, Negueba? Na semifinal teremos Velha Guarda contra Real Goiano e Curumbiara versus a equipe da Marfrig. No próximo dia 9 de março. Fazer aqui um breve intervalo para o próximo jogo. Vem ele na narração, Fabinho, lá da TopNet, e nos comentários ele, Negueba. Próximo jogo, que vai ser um jogão, hein?